final de 1976, Império de Lúdios. A última escola a desfilar esta noite, Império de Lúdios. Administração Ronaldo Perim. Yeah.
Andreia do João Vitor, está aí uma asa dela. Né? Pode ser maneiro. Vamos aplaudir. Império de Lourdes. Está Império de Lourdes, campeã de 1986. Thank you.
graças a Deus, acabou a escravidão. Oh, that peace that you will never know.
the friend.